Olá, sejam bem-vindos a mais um Perdidos no Mundo, que já deixou a Ásia e veio para um outro continente, um pouco mais selvagem. Vamos ver se vocês adivinham onde a gente está. É um país que tem 11 línguas oficiais, onde o semáforo de trânsito é chamado de robô. Uma nação que tem 3 capitais. Essa é a África do Sul. No programa de hoje, vamos desembarcar na cidade do Cabo e partir numa expedição rumo ao famoso Cabo das Tormentas, que foi contornado pela primeira vez por um navegante português que buscava um caminho para as Índias. Você já viu um pinguim tomando sol na praia? Vamos te mostrar um pedaço da costa sul-africana, que é a casa de milhares desses animaizinhos simpáticos e até de avestruzes. Que tal ficar cara a cara com o maior peixe predador dos mares? O Perdidos no Mundo encarou o desafio e de dentro de uma gaiola ficou bem perto do gigante tubarão branco. Quer saber como foi a experiência? Então não saia daí! É na cidade do Cabo que começamos o nosso programa. Capital legislativa da África do Sul, é a segunda maior cidade do país, só perde para Joanesburgo. O antepassado desse lugar tem um pouco em comum com o nosso, do Brasil. Os primeiros registros históricos, tanto daqui quanto das terras tupiniquins, foram escritos por portugueses, na época dos descobrimentos. Foi um explorador de Portugal o primeiro a cruzar as águas que banham o Cabo da Boa Esperança, alguns quilômetros dali. Embarcamos em uma viagem rumo ao Cabo, percorrendo o que muitos consideram ser a estrada mais bonita do país. Dá para entender por quê. Os olhos não se cansam de ver tanta beleza. As montanhas emolduram o mar azul. No meio do caminho, uma parada para curtir o visual de um outro jeito, com um ar mais aventureiro. De vento no rosto, pedalamos pelo Parque Nacional da Montanha da Mesa. Poucos minutos dali encontramos Cape Point, o ponto mais alto do passeio. Morro acima, caminhamos em direção ao pico. E de lá de cima, de perto do farol, uma vista que impressiona. Rodeado por um mar agitado, repousa um rochedo que entrou para a história, o Cabo da Boa Esperança. Um paredão enorme, que fica ainda mais grandioso quando nos aproximamos dele. O famoso e tão temido Cabo da Boa Esperança. 600 anos atrás, vários navegantes europeus tentavam cruzar esses mares, muitos em vão, por causa do vento forte e das tempestades. 650 embarcações afundaram nessas águas. Não é à toa que esse lugar ficou conhecido como o Cabo das Tormentas. Sem mapa na mão, mas com muita coragem, marinheiros tentavam vencer essas águas traiçoeiras. Ao contrário do que muita gente pensa, este não é o ponto onde os oceanos Índico e Pacífico se encontram. O lugar que ficou convencionado como sendo o fim de um oceano e o começo do outro fica não muito longe dali, o Cabo das Agulhas, que não é nem tão famoso, nem tão belo quanto o seu vizinho Cabo da Boa Esperança. Apreciar essas águas é mergulhar numa história que tem ligação inclusive com o Brasil. A primeira pessoa que conseguiu contornar esse cabo foi o português Bartolomeu Dias, em 1488. Havia sido descoberto uma rota para a Índia. Anos mais tarde, tentando fazer o mesmo caminho, Pedro Álvares Cabral acabou descobrindo o Brasil. Águas que ajudaram a redesenhar o mapa do mundo como conhecemos hoje e que contornam praias de água clara e céu azul. É numa dessas que continuamos o nosso passeio e nos deparamos com uma cena no mínimo incomum. Pelo menos para nós brasileiros. Afinal, não é todo dia que a gente cruza com um avestruz solto, principalmente na praia. E eles não estão nem aí com a gente, não. Continuam lá, comendo, de tudo. Esse bicho aí se alimenta até de pedra. Dizem que o estômago do avestruz consegue digerir, inclusive, metal. Um encontro inesperado, mas é numa outra praia que a surpresa é ainda maior. Nossa próxima parada é numa praia que quase todo mundo que visita a cidade do Cabo quer
conhecer. Mas ela não é famosa por causa das ondas ou por causa da paisagem, mas sim por causa dos moradores. Você não vai acreditar, mas debaixo desse sol da África do Sul vive uma colônia de pinguins. Os simpáticos moradores da praia de Boulders têm em média 60 centímetros e não pesam mais do que 4 quilos. Na areia, eles põem seus ovos e protegem os futuros pinguinzinhos e intrusos, como as gaivotas. Tudo acompanhado pelo visitante de uma passarela. Os primeiros pinguins chegaram aqui na década de 1980. Eram só alguns pares, mas eles gostaram tanto desse lugar que se reproduziram e hoje são mais de 2 mil que vivem nessa praia, que é uma reserva natural. Os pinguins africanos estão ameaçados. Em 50 anos, o número de pares desses animais caiu 80%. ONGs têm trabalhado para reverter essa estatística e proteger essa espécie de animal típica do continente africano. Apesar disso daqui ser uma reserva, os pinguins não estão protegidos dos predadores. Não é raro a gente flagrar eles sendo atacados por focas ou até mesmo por tubarões. E é atrás de um dos predadores dos pinguins que o Perdidos no Mundo vai. Navegamos pelas águas da Baía Falsa rumo a uma pequena ilha, mas que atrai muita gente. Em 15 minutos chegamos na Ilha das Focas. São 4 mil metros quadrados de área que abrigam milhares de animais. Gente, o cheiro aqui é muito forte. Se um bichinho desse tá cheira mal, imagina assim, milhares. Excelentes nadadoras. Embora elas precisem vir para a superfície para respirar, elas conseguem ficar até 30 minutos debaixo da água. O alimento delas vem do mar, mas a maioria pesca em águas não muito distantes da ilha. Quem se aventura longe daqui corre o risco de virar comida de tubarão. Com tanta presa assim, não é de se admirar que essa área seja patrulhada por gigantes tubarões. E é em busca do maior peixe predador dos oceanos, o grande tubarão branco. E seguimos. Expedição que começa cedo, antes do sol nascer. A bordo de uma pequena embarcação, zarpamos da cidade de Simonstown e navegamos em águas geladas. Quase uma hora depois, hora de ancorar e de se preparar para o grande encontro. Um pedaço de tapeçaria que imita uma foca é amarrado numa corda. Arremessado ao mar, ele fica boiando à espera do gigante dos mares. Para reforçar a isca, cabeças de atum também são lançadas na água, na tentativa de atrair o bicho. E dá resultado. Em poucos minutos, o faminto aparece. E leva numa abocanhada só o peixe. Ver o tubarão branco de dentro do barco é ficar cara a cara com o bicho. Para isso é usado essa gaiola aqui. As pessoas entram aí e a gaiola é colocada debaixo d'água para a gente ficar bem pertinho do animal. Eu não sei se eu vou ter coragem, não. O primeiro grupo entra na gaiola, que não fica totalmente debaixo d'água. Assim, quem quer prender a respiração para mergulhar consegue voltar para a superfície para tomar ar. Quem preferir pode usar cilindros de ar e ficar lá embaixo por bem mais tempo. Logo, o gigante dá o ar da graça. Tomei coragem e vou. A gente é o próximo, né, Dé? Vamos ver. O meu maior problema é o frio, não o medo. Verdade, é porque na verdade a água aqui, gente, a temperatura gira em torno de 14 graus. Então ela é gelada. Duplo desafio. Primeiro, encarar o tubarão e depois a água gelada. A sensação de ficar enjaulado debaixo d'água não é das mais confortáveis, mas tudo é muito seguro. O espaço entre as grades é pequeno demais para o tamanho da boca do grande tubarão branco. Nem precisamos esperar muito para o rei dos mares aparecer. Bem pertinho, passa várias vezes a poucos centímetros da gente. O tubarão branco chega a ter 6 metros e a pesar 3 toneladas.
De corpo alongado e nariz pontudo, tem um formato ideal para quem vive na água e consegue nadar a 40 km por hora. Conseguimos, gente! A gente ficou bem pertinho do tubarão branco. E aí, Dé, o que você achou? Valeu muito a pena. É uma emoção muito grande ver um bicho daquele tamanho tão perto. Mas é muito seguro, tranquilo. A única coisa que incomodou realmente foi o frio. Mas fora isso, valeu muito a pena. Eu fiquei com medo. Embora eu soubesse que era seguro, não tem como o bicho entrar na gaiola. Ele é muito grande. Então eu fiquei um pouco apreensiva, mas super valeu. Depois deu pra curtir, deu pra aproveitar. E a gente ficou lá acho que uns 20 minutos, viu? Valeu! Experiência que valeu mais ainda depois que avistamos um outro gigante dos mares, um grupo de orcas. Algumas vimos de longe, mas outras chegaram bem perto da gente e acompanharam o barco. As orcas podem pesar 9 toneladas e vivem em todos os oceanos, desde as regiões polares até as águas perto da linha do Equador. Apesar de ser chamada de baleia assassina, a orca na verdade é da família dos golfinhos e, assim como eles, é super inteligente. De serem encontradas. Ele acha que era uma fêmea e um macho e eles estão caçando golfinho. É lindo, gigante. Um presente da natureza para guardar na memória e fechar com chave de ouro o nosso programa de hoje. O Perdidos no Mundo de hoje está terminando, mas o programa da semana que vem tem mais natureza e muita história. Vamos visitar a casa onde Nelson Mandela viveu, no bairro de Soweto, Joanesburgo. Você também vai conhecer a cela onde o ex-presidente ficou preso por 18 anos. E ainda subir na Montanha da Mesa e apreciar uma vista privilegiada da cidade do Cabo. O programa está imperdível, mas para quem quer ter uma ideia já do que a gente viu nesses lugares, é só acessar o blog www.perdidosnomundo.com e dar uma olhada nas fotos. Até a próxima. Tchau, tchau. Thank you.